Uma problemática bastante antiga. Andando pelas ruas e avenidas da nossa cidade, não é muito difícil nos depararmos com situações como estas. Fios de internet, também de telefonia, desta forma, pendurados, o que gera um risco muito grande para a sociedade. Olha, uma situação que já está trazendo transtorno para a nossa comunidade. Os nossos munícipes vêm sofrendo bastante com essa questão relacionada a esses fios. Você já fez reportagens, outros componentes da emissora já fizeram reportagens de acidentes. E a pergunta que eu faço é, até quando nós vamos permitir que isso venha acontecer em nosso município? Caminhões que acabam arrancando esses fios e trazendo transtorno, destruindo padrões, porque os fios não estão dentro da lei estabelecida. E nós estamos querendo organizar tudo isso, para nós não tenhamos mais essa problemática, além de trazer uma imagem ruim para o nosso município. Nós, assim que assumimos a nossa cadeira aqui no Legislativo, apresentamos o projeto, aí depois nós retiramos porque entendemos que havia a necessidade de pontuar melhor o projeto. E nós retornamos à casa, juntamente com outros vereadores, nos dando aí suporte para nós pudéssemos apresentar o projeto no dia de hoje. Então nós pedimos em primeira e única votação para que as empresas responsáveis possam resolver o mais rápido essa problemática. É inadmissível nós termos a quantidade de fios que não estão sendo utilizados, trazendo transtorno para toda a nossa população. E este assunto entrou em pauta na última sessão ordinária aqui da Câmara Municipal. O projeto de lei foi apresentado e o que o cidadão de bem, o que a população espera a partir de agora é que esse problema ele seja resolvido. Sem dúvida alguma, a gente está cobrando a Energisa, já fizemos algumas reuniões, apontamos essa necessidade de resolver o problema. Algumas empresas, por mais que nós tenhamos uma lei que tem que ter a identificação, elas não estão cumprindo isso. E um outro detalhe importante são os fios que não estão sendo utilizados. E hoje, aonde você passar, o amigo que está acompanhando o programa agora, vai ver que aonde ele passar na nossa cidade, tem fios que não são utilizados e que estão trazendo problemas para a nossa população. E um detalhe, já tivemos projetos semelhantes a esse aprovados em outras cidades. Então, por que não aprovarmos aqui em Sinop? Nós não podemos fechar os olhos para esse problema que nós temos. Então é fácil resolver, é possível resolver, porque a cidade que nós vivemos hoje é uma cidade que cresce em torno de 10% a 11% anualmente. Então por que não resolver logo esse problema agora?